O aluno André, por favor. Atenção, então, vamos começar a apresentação da turma do pré 1 e do pré 2. Marieta em Coração de Namorado. Longe desse rincão, no tempo dos farroupilhas, tinha um rancho bem pequeno, no pé de uma colchinha. Lá morava Marieta, uma guria prendada e bela. De dia tinha muito o que fazer, vaca, porco, galinha, tinha tudo naquela terra. Só não tinha homem nenhum, nem avô, nem pai, nem irmão, porque todos foram para a guerra. E era à noite, sentada perto da janela, que Marieta ficava bordando e sonhando, com um coração grande, amado. Mas no meio de uma guerra, que pena, não se arruma namorado. Mas eis que certa noite, enquanto bordava um coração, Marieta viu um beija-flor, colorido e apressado, que voava desatinado. Pensou que era uma assombração. Marieta, Marieta, por que tanta tristeza? Borda agora, linda prenda, e terás uma surpresa. Mais que depressa, a guria trocou o pano e começou um novo bordado, na esperança que aparecesse alguém para ser amado. E assim que ela deu a primeira laçada, como que por encanto, o tatu saltou do pano e foi rodopiando no ar. Começou um sapateio, tudo, tudo para namorar. Eu vim pra contar uma história de um tatu que não morreu e vive contando histórias por esse mundo de Deus. Tanta roda, tatu da roça, moça bonita da perna grossa. Tanta roda, tatu da roça, moça bonita.
Marieta começou outro ponto. Iniciou com um novo bordado, que logo, logo se transformou em algo muito esquisito. Um passarinho estranho, magrelo, só pena e bico, que dançava puladinho, correndo para os dois lados. De raiva e atirou tudo pela janela. Agulha,
pano, linha, não queria mais ninguém. Era melhor ficar sozinha. Fechou a janela e foi dormir. É, estava tudo acabado. Mas, no meio da madrugada, uma cantoria veio bater na janela da prendinha. E ela acordou apavorada. Parabéns.